Foi transferida agora há pouco para o Hospital das Clínicas em São Paulo, a menina de dois anos de idade que se queimou com leite ontem em 100. A criança ficou internada no Hospital da Criança e Maternidade em Rio Preto e a repórter Joyce Cremonese tem todas as informações. Boa tarde, Joyce. Poxa, que história triste, hein? Quais são as informações do estado de saúde da menina? Verdade, Andréia. Boa tarde para você. Boa tarde a todos que nos acompanham no SBT Interior. Segundo informações do boletim de ocorrência, os pais da vítima teriam aquecido a mamadeira no micro-ondas e depois colocado em cima de um armário na cozinha. Mas a criança alcançou o objeto e derramou o leite fervendo sobre o corpo. Imediatamente, ela foi socorrida por vizinhos e pela mãe até o um posto de saúde da cidade de Iscem. E depois foi transferida para o Hospital da Criança e Maternidade aqui de São José do Rio Preto e conseguiu. Uma vaga no hospital especializado em queimados em São Paulo Segundo a assessoria de imprensa do Hospital da Criança e Maternidade de Rio Preto Essa criança sofreu queimaduras de primeiro grau no rosto e no peito E de segundo grau no braço E uma situação, uma situação como essa, né, Andréia, fica o alerta aí aos pais Que a gente nunca imagina que isso pode acontecer, né?